Você que me acompanha pelo YouTube, pelo Facebook, seja bem-vindo. Compartilhe também esta transmissão aos teus amigos, aos teus conhecidos. Apenas um clique que você der, você vai ajudar a salvar uma vida. Você vai ajudar a levar a palavra ao coração do aflito. E eu tenho certeza que Deus dará vitória. Quem crê que Deus dará vitória, diga glória a Deus. Deus dará o quê, igreja? Deus dará o quê, igreja? Lucas capítulo 8, versículo 22 a seguir. Palavra de Deus ao seu coração, uma manhã abençoada que Deus preparou. Então vamos à leitura. Deus vai fazer coisas grandes. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Deus tem bênção para a sua vida. Livro de Lucas capítulo 8, versículo 22. Diz assim a boa palavra de Deus: E aconteceu que num daqueles dias entrou ele em um barco em companhia dos seus discípulos e disse: Passemos para outra margem do lago. E partiram. Enquanto navegavam, ele adormeceu e sobreveio uma tempestade de vento no lago, correndo eles perigo de vida. Chegando-se a ele, despertaram dizendo: Mestre, mestre, estamos perecendo. Despertando Jesus, repreendeu o vento e a fúria das águas e tudo cessou. E veio bonança, então lhe disse: Onde está a vossa fé? E eles, possuídos de temor, admirado, diziam uns aos outros: Quem é este que até o vento e as ondas repreende e lhe obedece? Quem é ele, igreja? Quem é ele, igreja? Levanta a palavra de Deus e diga: Fala comigo, Senhor. Não com mais fé, diga: Fala comigo, Senhor. Pode se assentar batendo palma e dando glória para Jesus, porque Deus já começou a falar ao seu coração. Deus já começou a falar ao seu coração. Pode adorar a Jesus, pode louvar a Jesus. Essas palmas tão fracas é para Jesus, é com mais fé, meus irmãos. Louvado seja Deus. Queridos e amados irmãos, é interessante a maneira em que Jesus se expressa para demonstrar o seu poder e demonstrar que aquele que anda com Jesus, ele não perece. Aquele que anda com Jesus não perde a batalha. Aquele que anda com Jesus não perde os desafios. Aquele que anda com Jesus não perde, queridos irmãos, as guerras existentes no seu dia a dia. Sabemos que somos pegos de surpresa em todos os momentos. Sempre acontece algo para tentar abater a nossa fé e nos tirar do propósito em que nós estamos. Foi traçado por Deus um projeto para a vida de cada um de nós. Deus olhou para você e apontou o ponto aonde você vai chegar. Deus olhou para você e traçou uma reta para você, dizendo: você vai chegar, você vai atravessar. Mas a Bíblia Sagrada diz que da mesma maneira Jesus ele fez aos seus discípulos. Quando Jesus olhou para eles, o Senhor disse: entra no barco e vamos atravessar para chegar do outro lado, para dar continuidade ao evangelho da salvação. Mas a Bíblia Sagrada diz que no meio da viagem que os discípulos estavam tendo, uma viagem tranquila, começa a acontecer um imprevisto que não estava naquele dia, queridos irmãos, anotado no diário dos discípulos: nós vamos enfrentar por uma tempestade. Não, ninguém coloca no projeto de vida que vai passar por luta, ninguém coloca no projeto de vida que vai sofrer perseguições, ninguém coloca no projeto de vida que vai ficar doente, ninguém coloca no projeto de vida que algo de ruim vai acontecer.
todos nós colocamos já no projeto, já olhando que coisas boas virão ao nosso encontro. Virá coisas boas para abençoar nossa família, virá coisas boas para abençoar o nosso trabalho, virá coisas boas para abençoar a trajetória de vida em que nós estamos planejando para chegar, mas nem sempre é do jeito que nós queremos. E é por isso que o apóstolo Paulo, ele vai orientar a igreja de aos Efésios, dizendo: revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais resistir os maus dias. Quais são os maus dias? Os imprevistos que a vida lhe oferece, os imprevistos que apresenta da noite para o dia, para tentar de todas as maneiras nos impedir de alcançar o que Deus está preparando para a nossa vida. Mas não adianta o diabo querer impedir, porque hoje eu estou pregando para uma igreja inteligente, hoje eu estou pregando para pessoas sábias, hoje eu estou pregando para pessoas que não vai dar nenhum passo sem a presença de Jesus, não vai fazer nada sem a presença de Jesus. Por que, pregador? Porque tudo que você for fazer inclui Jesus no seu plano diário. Tudo que você for executar, coloca Jesus na frente, e você vai ver que as frustrações da vida não vai te impedir, os levantes de Satanás não vai atrapalhar a tua vida de maneira nenhuma. E a Bíblia começa a dizer que os discípulos entram no barco, Jesus entra no barco, e eles começam a trajetória da sua viagem. O projeto e o plano traçado é chegar do outro lado, mas os imprevistos começam a acontecer nas primeiras horas de viagem. Na primeira hora está tranquilo, primeira, segunda hora está tranquilo, terceira hora começa um vento soprar ao contrário, e a Bíblia Sagrada diz que nesta hora Jesus está indo para descansar na polpa do barco. A Bíblia Sagrada diz que o vento começa a chacoalhar a embarcação, o vento começa a balançar o barco de uma maneira, queridos irmãos, que os discípulos não encontram uma saída para tentar vencer a tempestade. Entenda que o vento está soprando para impedir, entenda que o vento está soprando para tentar tirar os discípulos do projeto que Jesus havia planejado. Entenda que o vento não está soprando simplesmente por soprar, não. O vento está vindo, e a Bíblia diz: e o vento era contrário, ou seja, está remando para frente e o vento está empurrando para trás, está tentando ir para frente e o vento está soprando para trás, está tentando de uma maneira e de outra vencer a tempestade. Estão fadigados, estão cansados, estão desmorecidos, e eles olham e dizem: agora o que faremos? O vento é mais forte, o barco é fraco, a nossa força é limitada. Entenda, queridos irmãos, que é na hora que você acha que não dá para você, é aí que o salmista escreve: eleva os meus olhos para os montes, de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. O vento não vai te parar, a tempestade não vai te parar, o inimigo não vai te parar, não tem capeta que te pare diante do que Deus está preparando para a tua vida. O vento sopra ao contrário, mas eu já estou vendo Jesus apontando para alguém aqui e dizendo: não desça do barco, não saia do propósito que Deus te colocou. O vento é oposição, o vento está tentando tirar você do plano de salvação, mas não vai conseguir. O meu Deus fala mais alto, dizendo: não temas, porque eu te ajudo, não te espante, porque eu estou vindo para te ajudar. E na hora que Jesus vier,
o vento vai acalmar, a tempestade vai acalmar, vai ter bonança de vitória na tua vida, hein? Não pula do barco não, mulher, não desista de lutar. Aleluias, não desista do lutar, não abaixe a tua cabeça, os planos do diabo vão ser frustrados, os planos de Satanás vão cair por terra, e você saberá que existe um Deus no céu que peleja por você na terra. A Bíblia vai dizer que os discípulos estão remando, mas não saem do lugar. Ele chega em uma conclusão, e um de olhar para o outro e dizer: nós vamos perecer, o vento é mais forte, o barco é fraco, e nós não temos força para remar. Na hora que não dá para você, lembra que dá para Jesus. Na hora que as suas mãos não alcançar, a mão de Jesus alcança. Na hora que você não conseguir, lembra que tem um Jesus que faz. Entenda, meu querido irmão, tudo na vida tem um limite, a medicina tem um limite, o mar tem o seu limite, o homem tem o seu limite, a natureza, mas Jesus, ele vai muito mais além do que pensamos ou imaginamos. Ele vai muito mais além. Não dá para o médico para Jesus dar, não dá para o advogado para Jesus dar, não dá para a promotoria, mas para Jesus dá. E na hora que Jesus vem, a Bíblia descreve dizendo: operando Deus, quem impedirá? Operando Deus, não tem capeta que impeça. Operando Deus, não tem Satanás que impeça. Operando Deus, meu filho, a adversidade vai cair por terra e os seus planos serão abençoados. Porque, pregador, eu estou pregando para aqueles que já estão olhando a necessidade de convidar o mestre para entrar no barco. Chama por ele, convida ele, apresenta para ele, e você vai ver a mão dele atuando, a mão dele agindo, a mão dele libertando, a mão dele transformando e trazendo milagre para a tua vida. Aleluias. A Bíblia Sagrada diz: quando os discípulos se cansam, eles lembram, peraí, Jesus está no barco. Entenda que nós lembramos de Jesus só na hora que nós nos cansamos. E não tem necessidade de você lembrar de Jesus no momento do seu cansaço, no momento da sua dor, não. Lembra de Jesus em todos os momentos da sua vida. Convida Jesus em todos os momentos da sua vida. Convida Jesus no momento da festa e convida Jesus também no momento do luto. Convida Jesus no momento da alegria e também no momento da tristeza. Porque tem pessoas que só lembram de Jesus quando a porta fecha, só lembram de Jesus quando a doença aparece, só lembram de Jesus quando a tempestade está se levantando, só lembram de Jesus na hora que não dá mais para ele. Jesus é tão misericordioso que ele não vira as costas para ninguém, mas não lembre de Jesus somente nesses momentos, não. Lembra de andar com ele, lembra de fazer parte da história que Jesus está te escrevendo para você. Lembre de fazer parte dos planos de salvação. Lembre, meu querido irmão, de fazer parte do projeto de Jesus da libertação. Lembra de fazer parte em todos os requisitos, em todos os momentos, em todos os sentidos. Era isso que Jesus queria apresentar aos seus discípulos. Quando ele está no barco descansando, alguém lembrou: peraí, nós estamos sofrendo à toa, nós estamos ficando nervosos à toa, nós estamos com medo à toa, mas por que que é à toa? Porque tem um homem chamado Jesus no barco, e o que é que ele vai poder fazer por nós? Eu não sei, eu só sei que eu vou chamar por ele, eu só sei que eu vou gritar por ele, eu só sei que eu vou despertar ele. Entenda a importância
de estar andando com Jesus. Na hora que você precisar, é só chamar por Ele. Ele vai assumir o comando da tua vida. Ele vai assumir o controle da tua história. É só chamar por Ele. Está doente, chama por Ele. Está desempregado, chama por Ele. É grato, chama por Ele. As coisas estão indo bem, chama por Ele. Não deixa Ele sair da tua vida por nada. Não deixa Ele sair da tua casa por nada. Não deixa Ele sair do barco por nada. Chama por Ele. E esta é a reação que os discípulos vão ter. Eles vão despertar o Mestre, dizendo: Mestre, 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 nos ajude, porque nós estamos perecendo. Nós iremos afundar, o barco irá quebrar, a tempestade irá nos vencer. Olha Jesus se colocando de pé, olhando e dizendo: não vai, não vai, porque o vento é forte, mas hoje eu vou apresentar o homem mais forte. E quem é ele? O nome dele é Jesus de Nazaré. Ele é mais forte do que o câncer, ele é mais forte do que a tempestade, ele é mais forte que o vento contrário, ele é mais forte do que este vento que está tentando te parar. O diabo está se levantando para tentar te parar, o inferno está tentando se levantar para te parar, a capetaiada está se levantando para tentar te parar. Eu venho aqui como profeta de Deus para anunciar: ninguém para aquele que anda com Jesus, ninguém para. Deixa eu ver quem está andando com Ele. Anda com Ele, vencerá. Anda com Ele, vem, não será frustrado. Anda com Ele e vai triunfar sobre o mar. Anda com Ele, os demônios não te param, Satanás não te para, o inferno não te para, os demônios não vão te parar. Eu já estou vendo andando com Ele, eu já estou vendo alguém andando com Ele, eu já estou vendo alguém trilhando o caminho com Ele, eu já estou vendo alguém chegando do outro lado com a bandeira da vitória e dizendo: o vento não me para, a tempestade não me para, a doença não me para, o inferno não me para. Porque você é forte, não porque tem a presença. Quem tem a presença não vai parar. Aleluias, aleluias. Olha quantas coisas aconteceu na sua vida e Jesus te ajudou a não parar. Olha quantas adversidades você enfrentou e Jesus te ajudou para não parar. Olha quantas coisas aconteceu e Jesus estava presente para você não parar. Te deu vontade, deu. Deu vontade de desistir, deu vontade de jogar tudo para o alto, porque tem hora que o medo fala mais alto. Tem hora que a adversidade fala mais alto, né? Mas você tem que lembrar que quando gritamos por Jesus, Ele vem na mesma hora para acalmar a tempestade. Olha o Mestre olhando para os discípulos e tentando apresentar para eles: olha, queridos irmãos, a saída para o problema. E Jesus está olhando e está dizendo: olha, observa Pedro, observa Tiago, observa o que, Mestre? O barco está para virar, não vai virar. A tempestade está para nos vencer, não vai vencer. Jesus vai na polpa do barco, na ponta do barco, e vai gritar: vento, aquieta-te. Tempestade, aquieta-te. Em outras palavras, Jesus está dizendo: quem fala que é mais forte do que o vento, quem fala que é mais forte do que as ondas, quem fala que é mais
mais forte do que a morte. Quem sabe estou pregando para alguém que já está condenada à morte, já está sentenciada à morte. Quem sabe eu estou pregando para alguém que está julgando que o câncer é mais forte. Não é. Jesus é mais forte do que o câncer. Jesus é mais forte do que a AIDS. Jesus é mais forte do que qualquer problema que poderá surgir para te parar. Então, em outras palavras, eu trago para você: não tem demônio que te pare, não tem capeta que te pare, não tem Satanás que te pare, porque diante de você eu já estou vendo Deus abrindo uma porta, está dizendo: você não vai parar, você não vai desistir, você não vai pular do barco de maneira nenhuma. Levanta esta mão para adorar aquele que entra contigo. Ele entra contigo no fogo, ele entra contigo na água, ele entra contigo na tempestade, ele entra contigo no momento da tua dor, ele entra contigo em todos os momentos. Para quê? Para te ajudar a vencer, para te ajudar a sair deste problema que você está enfrentando. Está julgando o que é que eu vou fazer agora? Não faça nada, chama por ele, grita por ele, clama por ele, e ele virá. Aleluia. Ele quer te ajudar, ele quer te ajudar, ele quer te levantar, ele quer te fortalecer, ele quer te dar graça, ele quer fazer algo novo por você. Ele não quer deixar você perder a batalha, não, não, não. Ele não quer te perder para o vento, ele não quer te perder para a tempestade, ele não quer te perder para as adversidades, não. Ele não quer que você pare na metade do caminho, porque tem pessoas que começa muito bem e qualquer obstáculo para ele, qualquer adversidade para ele, eu estou pregando para aquele que vai ser resistente, vai resistir o vento contrário, porque a presença de Jesus fará parte da história da tua vida. Eu estou pregando para aquele que hoje vai sair daqui triunfando na presença de Jesus, adorando o nome de Jesus. Ei, meu filho, desfrutando de um milagre que nunca desfrutou, porque a sua boca vai abrir para dizer: eu venci o vento, eu venci a tempestade, eu venci. Mas como que você venceu? Eu venci com a ajuda dele, ele me ajudou. Ele quem? Jesus de Nazaré. Ele quem? O homem chamado Jesus. Ele quem? O rei dos reis, Senhor do Senhor. Ele se revela como tem todo o poder, ele se revela como autoridade máxima, ele se revela, ei meu filho, como médico dos médicos, ele se revela como libertador de Israel, ele se revela como teu ajudador, ele se revela como o quarto homem da fornalha, e ele se revela para você hoje como livramento da tua casa, livramento da tua família. Ele vem para fazer, ele vem para fazer, ele vem para atender a oração de alguém aqui, ele vem para trabalhar na casa de alguém aqui. Cadê esse alguém com a mão levantada? Adore a eles, dão glória para ele. Aleluias. Jesus repreende o vento, e a Bíblia diz: e houve bonança naquele lugar. Entenda que a tempestade que soprava ao contrário começa a ficar quietinho, manso, como se nada tivesse acontecido. Jesus volta para o barco, já repreendendo seus discípulos, homens de pequena fé. Por que não colocou a fé em prática?
Entenda, queridos irmãos, que na hora do momento da batalha, é só colocar a fé em prática, é só você começar a olhar e dizer: não, essa doença não vai me vencer, esse mal não vai me vencer, esse problema não vai me vencer, essa adversidade não vai me vencer, o desemprego não vai me vencer, o mal não vai me vencer. Coloca Jesus na frente e certamente sua boca abrirá para testemunhar: mais uma batalha eu venci, mais uma guerra eu venci, mais uma luta eu venci, porque colocou a fé em prática. Sem fé é impossível agradar a Deus, sem fé não chegaremos a lugar nenhum, sem fé não tem como você atravessar o vento, não tem como atravessar a tempestade. Sem fé é impossível chegar do outro lado, porque, pregador, qualquer coisinha você há de abrir a boca para murmurar. Se não tem fé, se não tem fé, sabe reclamar, se não tem fé, sabe questionar, se não tem fé, sabe afrontar até mesmo a Deus. Mas quando tem fé, ele olha para o problema e vai dizer: eu vou vencer, eu vou vencer, eu vou vencer, porque a fé fala mais alto dentro de si. Ei, quando tem fé, não tem capeta que te para, quando tem fé, não tem demônio que te para, quando tem fé, ei, meu filho, qualquer coisinha que surge, ele já corre para a casa de Deus, já corre para a oração, já corre para o jejum, porque ele sabe que é por intermédio da oração que a vitória virá, ele já sabe que é por intermédio da intercessão que a vitória virá, ele já entendeu que para vencer não tem outro método, não existe um jeito prático, não, meu filho, o jeito prático é colocar a fé em prática. Coloca a fé em prática e verás a glória de Deus. Coloca a fé em prática e você vai ver que tudo vai passar e o nome do meu Deus será glorificado. Homem de pequena fé, cadê a tua fé? Não julgue que o vento é mais forte, porque mais forte é Jesus de Nazaré. Não abre a boca para dizer: agora o caso está perdido, não. Abre a boca para dizer: eu vou vencer, eu vou vencer, eu vou vencer. Aleluias, fique em pé que eu quero orar por você. Você não vai perder para o diabo, você não vai perder para o vento contrário, você não vai perder para a adversidade que está te cercando, porque Jesus está no... Olha para quem está do seu lado e diga: Jesus está no barco? Não, pergunta para esta pessoa: Jesus está no barco? Se ele está no barco, tem vitória. Se ele não está no barco, as coisas estão delicadas, está complicada. Então convida ele para entrar agora. Chama por ele para fazer parte agora, porque ele vai entrar. E quando ele entrar, quem fala é ele, quem age é ele. Você não vai fazer mais nada. Você só vai adorar. Você não vai fazer mais nada, você só vai glorificar. Você não vai fazer mais nada, você vai apenas... entregar tudo nas mãos de Deus. Levanta suas mãos para Deus. Levanta, levanta, levanta. O vento balançou meu barco em alto mar, o medo me cercou, e aí? E quis me afogar. Levanta as mãos. Mas então eu, ao filho de Davi, e aí? Ele me escutou, por isso estou aqui. Levanta as mãos. O vento ele há, o medo repreendeu. Levanta as mãos. Quando ele ordenou, e aí? O mar obedeceu. Levanta as mãos e adora, vai lá. Não temo mais, pois firme está minha fé, e aí? No meu barquinho
está. Quem? Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei. Ele me socorreu. Mais uma vez, levanta as mãos. Não temo mais o mar, pois firme está. Quem? Jesus de Nazaré. E aí? Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei. Ele me socorreu. Levanta as mãos e canta. Não temo mais o mar, pois firme está. Adore a Ele. De Nazaré, se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei. Ele me... Mais uma vez. O vento balançou meu barco em alto mar, o medo me cercou e quis me afogar. A igreja! Ele me escutou, por isso estou aqui. E aí? O vento, ele há... O medo repreendeu quando ele ordenou. E aí? Vai lá, Rio de Janeiro! Barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento, seu nome eu clamarei. Ele me socorrerá. Não temo mais o mar. E aí? Se ele está, adora. Ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei. Ele me... Agora para tremer o Rio de Janeiro é com fé. Não temo mais. Não, quem adorar a Deus mais alto, a vitória vai ser maior. Vai lá, Jesus de Nazaré, vai lá. Seu nome eu clamarei, ele me socorrerá. Não temos, não temo mais o mar. No meu barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei. Ele me socorrerá. Não temos, não temo. Quem? Jesus. Eu tô vendo ele entrando no barco de alguém aí. Eu já tô vendo ele entrando no barco de alguém aí. Eu já tô vendo ele fazendo parte da história da vida de alguém aí. Se ele entrar, tem milagre. Se ele entrar, tem vitória. Vai lá, Rio de Janeiro. Ele tá entrando no barco de alguém. Ele tá dizendo: o vento não te vence, a tempestade não te vence. Você não vai temer, você não vai se desesperar.
Jesus de Nazaré, não temo mais o mar, pois firme está. Quem está? Jesus de Nazaré. Começa dando glória, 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 glória. Vamos lá, batalhão da fé entrando em ação. É agora, meu Pai, a hora de vencer. A tempestade da doença nós venceremos. A tempestade do desânimo nós venceremos. A tempestade da oposição, meu Deus, é a tua igreja agora, que clama, que ora, que chora, que implora por um milagre, meu Pai. É agora que o Senhor entra e traz a cura, meu Pai. Vai recebendo o toque da mão do Mestre. Eu já estou vendo o toque da mão amiga. A doença vai embora, a enfermidade vai embora, o mal vai embora. Entra, meu Deus, e traz a cura. Entra, meu Deus, e traz o livramento para esta vida, Senhor. Transforma, meu Pai, a vida daquele que ora, a vida daquele que chora, a vida daquele que clama, meu Pai. É agora através da oração, é agora através da intercessão. Entra nesta peleja, meu Pai. Entra nesta guerra, Senhor. Entra, meu Pai, agora. Faz o milagre acontecer na vida daquele que clama, na vida daquele que pede, na vida daquele que invoca, meu Pai, o teu nome através da oração. É agora, Senhor, que o mal tem que bater em retirada. É agora, Senhor, que o Senhor vai repreender o vento contrário. Eu te repreendo, Satanás. Eu te repreendo, espírito das trevas. Eu te repreendo agora, legião assassina, espírito do inferno que foi enviado para matar esta mulher, espírito da doença, demônio do câncer, cai fora daí agora, legião maligna. Coloca, meu Deus, as tuas mãos e traz a cura. Coloca, meu Deus, as tuas mãos agora e traz a libertação, Senhor. Coloca, meu Deus, as tuas mãos agora. Transforma, meu Pai, a vida daquele que clama. Transforma, meu Pai, a vida daquele que ora, daquele que chora. Meu Deus, é hoje o dia em que haverá milagres nesta casa. É hoje, meu Deus, o dia em que haverá, Senhor, transformação pelo poder da tua palavra. Meu Pai, a tua palavra é verdade, a tua palavra é escudo, a tua palavra é bloqueio, meu Pai, a tua palavra, meu Deus, é que sustenta, a tua palavra, meu Deus, é que liberta. Liberta esta alma agora, Senhor, liberta esta vida agora, meu Pai. É agora através da oração. Eu te repreendo, demônio do câncer, eu te repreendo, demônio da enfermidade, eu te repreendo, demônio da paralisia, eu te repreendo. Sai daí, expulsa, meus irmãos, sai do caminho dela, sai do caminho dele, em nome de Jesus de Nazaré. Você não pode mais resistir, você não pode mais se esconder. Desapareça daí, demônio da paralisia, demônios que foi enviado para matar esta pessoa. Se eu te repreendo agora, tira, meu Deus, este mal, tira, meu Deus, esta peste, expulsa, meus irmãos, saia. Expulsa, meus irmãos, expulsa. O câncer vai embora, a AIDS vai embora, a tuberculose vai embora, a paralisia vai embora. É agora, meu Pai, que veremos, meu Deus, o teu milagre.
acontecer, Senhor. É agora, meu Pai, que agora, meu Pai, queremos contemplar as tuas mãos, Senhor, estendidas, e a enfermidade desaparecendo. Toca, Senhor, agora, liberta, Senhor, agora, age, Senhor, agora, expulsa, meus irmãos, sai daí, enfermidade, sai daí, doença dos ossos, sai daí. É o primeiro dia da semana, ela veio para ser curada, ela veio para ser tocada por ti. Então toca, meu Pai, liberta, meu Pai, transforma, Senhor, esta vida por completo, meu Pai. Expulsa o mal, saia, sai, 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 sai daí, espírito do mal, sai daí. Firme, meu Pai, estende as tuas mãos agora, responde, meu Pai, é através da oração, entrega o milagre, Senhor, entrega a cura, meu Pai, entrega, saia, levanta a mão, expulsa, meus irmãos, saia, em nome de Jesus. Eu quero orar por 43 pessoas aqui, foi constatado pelos médicos artrose. Jesus está me dizendo que hoje ele te trouxe aqui, foi para te curar, e a enfermidade que estava no seu corpo já desapareceu. Cadê você com a mão levantada? Levanta a tua mão e vem, levanta a tua mão e vem. Cada dia que passa, pior está ficando, levanta a mão e vem. Tem 28 pessoas aqui, Jesus está tocando agora na sua coluna. Jesus me mostra claramente um desvio na sua coluna, ele está colocando no lugar e trazendo saúde para você. Cadê você com a mão levantada? Levanta a mão aqui, ó, levanta mão ali, levanta a mão lá, levanta a mão, levanta a mão, vem correndo dando glória para Jesus. O Espírito de Deus me revela, são 52 pessoas aqui, o Senhor acabou de te curar. O Senhor me mostra, um caroço no seu corpo já desapareceu. Cadê você? O Senhor te trouxe aqui só para te curar. Levanta a mão e sai do teu lugar e vem, vem correndo, vem correndo. O Espírito de Deus me revela, vela, 6 pessoas que estavam enxergando apenas vulto, o Senhor acabou de tocar nos teus olhos e trouxe a cura para você. Cadê você? Vem correndo aqui, os teus olhos se abrem, você vai passar a enxergar perfeitamente. Vem correndo dando glória para Jesus. 36 pessoas, grande é o livramento que Deus está te concedendo. Você vem sentindo muita dor na região do seu peito, Jesus está desentupindo a veia do seu coração e te dando saúde. Cadê você? Levanta a mão e vem, levanta a mão e vem. Você estava prestes a sofrer um infarto, vem, vem correndo dando glória para Jesus. 68 pessoas, o Senhor está me dizendo que hoje ele te cura da sinusite crônica neste lugar. É o tempo mudar, você começa a sentir uma dor muito forte nesta região. Levanta a mão aqui, ó, levanta a mão ali, ó, levanta a mão lá, ó, levanta a mão e vem correndo dando glória para Jesus. O Espírito de Deus me revela 33 pessoas. O Senhor me mostra uma infecção nos nervos do seu corpo, e Jesus está te curando hoje. Você não consegue nem levantar o braço por causa das dores, mas na hora que tu levantar as mãos, as dores vão embora e Jesus vai ser glorificado na tua vida. Levanta a mão aqui, levanta a mão ali, levanta a mão lá, ó, levanta a mão, vem, vem, mas vem correndo, correndo dando glória para Jesus. O Espírito de Deus me revela 7 pessoas aqui. Você sente cansaço constantemente devido a uma mancha escura no seu pulmão. Jesus está te curando agora. Cadê você com a mão levantada? Levantou, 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 levantou. Vem correndo com a mão levantada, pastor, e dando glória para Jesus.
Pastor Ivaí Silva, acabou de acontecer o milagre aqui agora. Essa senhora há 40 anos que ela sentia um bicho mexendo em sua barriga, mas agora, na hora da oração, esse mal caiu por terra e ela está completamente curada, para a glória de Deus, Pastor Ivaí. Seu nome, minha irmã? Marilene. Marilene de onde? Belfor Roxo. Belfor Roxo. Há quanto tempo vinha sentindo esses sintomas? 40 anos. 40 anos. Foi nos médicos, minha irmã? Fui. E o que, que os médicos falaram para a senhora? A bactéria, H. pylori. Era uma bactéria que a senhora tinha em qual parte do seu corpo? Aqui no meu estômago. Na região do abdominal, no seu estômago. É. Como que a senhora sentia isso? Explica pra gente. Mexendo como uma criança, mexendo aqui. Mexendo como uma criança. E ela costuma dar crise. Quando ela me dá crise, eu perco a força do braço, das pernas. Não aguento quase respirar, eu tenho que ficar deitada, metendo o dedo na garganta para botar para fora. Meu Deus. Me deixa muito desesperada e ataca até a minha mente, a minha vista. E agora não está sentindo mais nada? Agora não estou, não. 40 anos de sofrimento. Só foi entrar na campanha de Namã, já está curada. É, e hoje faz é a primeira o que a vez. Senhora não podia fazer. Faz o que a senhora não podia fazer. Eu não podia olhar para cima nem de lado, porque ela atacava, mexia. Não eu podia abaixar. Olhar para cima. Uhum, então olha para cima, faz o que a senhora não podia fazer. Quem está vendo ela fazendo os movimentos que ela não podia? A senhora não podia fazer não, isso? Nada, e agora está fazendo? Agora eu estou fazendo. O que, que é isto para a senhora? É um milagre de Deus. É um milagre de Deus? Está curada, minha irmã. Em nome de Jesus. Quando apertava, doía. E agora está apertando e não sente mais não, nada. Não sinto, sumiu. Não. Sumiu. Quem curou a senhora? Jesus de Nazaré. Pode bater palma e dar glória para Jesus. É Jesus curando. O Espírito de Deus me revela, 59 pessoas aqui, o Senhor está destampando os teus ouvidos, cada dia que passa, mais surda você estava ficando, sua audição estava sumindo, você chegou um tempo agora que as pessoas têm que chegar mais perto de você para te falar algo e você ainda não consegue ouvir, pede para as pessoas repetir. Hoje Jesus estampa o teu ouvido neste lugar. Levanta a tua mão aqui, levanta a tua mão aqui, ó. Levanta a tua mão lá, levanta a mão e vem, mas vem correndo dando glória para Jesus. O Espírito de Deus me revela, são 33 pessoas. Todo tipo de alimento que você vem se alimentando tem gerado refluxo. O Senhor me mostra uma enfermidade no seu estômago e Jesus está te curando agora. Cadê você? Levanta a tua mão para Jesus. Levanta a tua mão para Jesus. Você tem sentido refluxo, mas hoje Jesus te cura neste lugar. Pastor Rivaí, os milagres já estão acontecendo e Deus está curando nesta campanha. Esse irmão chegou com dores da cabeça aos pés, só de se aproximar da igreja, próximo do VLT, ele disse que já foi curado. Uma dor que desde terça-feira ele sentia, mas está curado pelo poder de Deus, Pastor Rivaí. Seu nome, meu irmão? Tiago. Iago de onde? Cabo Sul. Cabo Sul, veio de longe, hein? Sim. Quanto tempo faz que você estava sentindo essas dores? Desde terça-feira, quando eu fui levantar para ir trabalhar, eu já não aguentava mais. Meu Deus! Aí eu fui no UPA, eles falaram que poderia ser sintoma de dengue, me mandou para casa e fui sentindo as dores, dor. Aí quando foi ontem à noite, eu falei, caramba, será que eu não vou conseguir ir na campanha? Aí eu falei, pô, Deus, me dá força para mim conseguir ir mais um dia lá, mais um domingo na campanha. Aí de madrugada eu comecei a sentir dor. Falei, caramba, meu Deus, será que eu não vou conseguir? Aí eu vim assim mesmo, peguei a van, aí vim. Quando eu cheguei aqui na central, perto do VLT, eu já senti meu corpo mais leve, a dor foi embora, já consegui andar melhor. Entendeu? Aí cheguei aqui já bem, graças a Deus. Curado por Jesus. Curado. Só de entrar aqui o milagre aconteceu. É. Quem curou o Senhor? Jesus. Quem te deu saúde? Jesus. Não está sentindo mais nada. Graças a Deus. Meu não. Deus do céu, era dores constantes dor, que incomodava. No estômago, agora, no corpo. E agora está curado. Quem curou o Senhor? Jesus. Pode bater palma e dar glória para Jesus. É Jesus. O Espírito de Deus está me dando uma revelação. São 28 pessoas que entrou aqui hoje em busca da restauração da família.
E o Senhor está me dizendo, só de você chegar aqui, Ele já confirmou a vitória na palma das tuas mãos. Cadê você com a mão levantada? Levanta a tua mão aqui, ó. Levanta a tua mão lá, levanta a tua mão, levanta a tua mão. Pastor Rivaí Silva, glória para Jesus. Acabou de sumir a artrose agora do joelho dessa senhora. Ela chegou aqui com muita dor, com muita dificuldade, mas agora, após essa revelação, a dor desapareceu e ela está testemunhando que está completamente curada para a glória de Deus, pastor Rivaí. Seu nome, minha irmã? Antônia Arisma Macedo. De onde? E do centro. Do centro. Há quanto tempo vinha sentindo essas dores? Há uns 3 meses, pastor. Três meses. Eu fiz exame, aí deu artrose no exame. Confirmado pelos médicos. Confirmado pelos médicos. E artrose não tem cura. Para Jesus tem. Para Jesus tem. Tem. A senhora sentia muitas dores. Muitas dores. Dificuldade para andar. Dificuldade para andar. O que os médicos falaram para a senhora acerca desta enfermidade? Não, ela passou remédio para me tomar, fazer exercício, isso. Somente isso? Só. E falou, vai carregando falei, essa dor. Eu falei, não, doutor, não precisa passar remédio, não, Jesus me cura. E hoje Jesus curou. Curou. E agora não está sentindo mais nada. Não estou sentindo o que nada. O que a senhora não podia fazer, que a senhora fez como confirmação que Jesus te curou? Eu não podia mexer, senhor. Não podia se não mexer. Podia, nem porque andar, incomodava andar. Muito. Muito. Então anda aí agora tá para esse povo ver a senhora andar. Não estava podendo nem andar e olha ela andando aí para a glória de Deus. Não podia nem andar e agora está andando. Quem está vendo esse milagre, diga glória a Deus. Ô, minha irmã, 4 meses sofrendo, não podendo andar, e agora foi curada por Jesus. Fui curada, essa pastor. Campanha de Deus ou não é? É, mas também, pastor, não perdi um domingo. Um domingo. Vendo, desde quando o senhor começou essa campanha que está aí nela. perseverando nela. Valeu a pena, valeu. Porque hoje está curada. Artrose nunca mais. Pode bater palma e dar glória para Jesus, meus irmãos. O Espírito de Deus me revela 83 pessoas. O Deus da providência já tomou a frente para agir em prol da tua vida. O Senhor me mostra vindo uma cura para tuas mãos, um livramento vindo para tuas mãos e uma restauração. 3 bênçãos Deus está te dando agora neste momento para 80 pessoas. Cadê você com a sua mão levantada? Levanta a tua mão ali, ó. Levanta a tua mão lá, ó. Levanta a tua mão, levanta a tua mão, mas vem correndo dando glória para Jesus. É o sobrenatural de Deus. Pastor Rivaí, essa irmã acaba de me procurar dizendo que sofreu um AVC, mas por intermédio da campanha, orando juntamente com o pastor, o AVC não deixou sequela em seu corpo e ela está aqui dizendo, Jesus me curou. Como que é o seu nome, minha irmã? Jesus me curou. Seu nome? Ai, você não pode nem falar. Seu direito. Nome? Estou emocionada. Neli. Leni de onde? De Maricá. De Maricá, veio de longe, hein? É. Meu Deus, a senhora está emocionada. Por quê, minha irmã? Por que que a senhora está emocionada? Só Jesus fez um milagre. Jesus fez um milagre? Fez, que milagre fez. Que Jesus fez na sua vida? Só Jesus. Que milagre que ele fez na sua vida? Que milagre que Jesus fez na sua vida? Do AVC. Do AVC? É. Você sofreu um AVC? Foi. E quanto dia faz que você sofreu esse AVC? Tem quanto tempo? Deve ter uns 5 meses ou mais. 5 meses. É. Mas quem sofre AVC fica com sequelas. É, não fiquei com sequela, não. Jesus te deu esse livramento? Foi 4 AVC. Foi... Deixa eu ouvir com ele. Ela teve 3 AVC. 3 AVC. O que o senhor é dela? Sou esposo dela. Esposo, como que é o seu nome? Marcelo. Senhor Marcelo, o senhor acompanhou os 3 AVCs? Os três AVCs. O primeiro ela ficou com o lado dormente. No segundo ela deitou boa e acordou cega. E o terceiro afetou a mão. Não tem nenhuma sequela. Graças Meu Deus. A Deus. Ela está enxergando? Tá. Ô, minha irmã, a senhora ficou com o lado paralisado.
não podendo movimentar. Levanta os braços aí agora para esse povo ver. Olha lá a mulher que sofreu três AVC. A senhora ficou cega também, minha irmã. Perdeu a visão também, minha irmã. E agora está curada. É, Jesus. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu irmão, ela ficou cega também. Eu acordei para dar o café a ela, ela procurando o copo, aquilo acabou. Eu falei, meu Deus do céu, não enxergava mais nada. E agora ela está enxergando. O que é isso para o Senhor? É um milagre de Deus. É um milagre de Deus. Jesus arranca a sequela do AVC também. Convida o povo de Maricá que te ouve agora, meu irmão. O povo de Maricá está aqui, ó. A minha esposa, que é um milagre vivo, que todo lugar que a gente vai no postinho, fala, essa senhora não pode ter tido três AVC. Não tem sequela nenhuma. As pessoas ficam admiradas. Admirado. Que o irmão dela, com um só, morreu em dezembro agora. Meu Deus, só. Tem pessoas que apenas um AVC paralisa AVC, todo o corpo. É um milagre, pessoa a morre, Deus. Como ele mesmo está contando, e ela sofreu três AVC. Nelly, nós vamos lá hoje na campanha. 4 horas da manhã, a gente já estava na estrada para vir. Pra meu chegar, Deus, aqui. Valeu a pena. Quem deu esse milagre? Jesus. O que é isso para o Senhor? É um milagre. É um milagre de Deus. Pode bater palma e dar glória para Jesus. O Espírito de Deus me revela 116 pessoas. O Senhor se agradou da tua entrada aqui hoje. O Senhor está te dando um grande livramento na sua área financeira. O diabo está desesperado porque vem vindo um presente de Deus para a tua vida. Levanta a tua mão e sai do teu lugar e vem correndo aqui. Mas vem correndo dando glória para Jesus. Pastor Riva e Silva. 153 pessoas. O Espírito de Deus me revela agora. Jesus está passando uma gota no teu sangue. E eu estou vendo ele arrancando uma fraqueza produzida por uma bactéria. O Senhor está me dizendo que a partir de hoje você não sentirá mais. Levanta a tua mão aí. Levanta a tua mão e dá um glória para Jesus. Pastor Riva e Silva, esse Senhor acabou de voltar a enxergar novamente. Ele era a pessoa que Deus te usou para revelar, que Deus estava tocando nas vistas e a pessoa estava voltando a enxergar. Ele creu e voltou a enxergar, está enxergando perfeitamente, para a glória de Deus, pastor Ivaia. Seu nome, meu irmão? Adenildo da Vitória. Adenildo de onde? Da comunidade do Caju. Lá do Caju. É. Oh, explica pra gente como aconteceu esse milagre. Nesse instante que eu estava ali dobrado o joelho ali, né, que eu estava orando, eu estava sentindo minhas vistas turva. Aí foi quando o senhor usou que tinha 6 pessoas que estavam sendo curadas das vistas, que estavam enxergando turva. E aí eu fui aí pra frente, dobrei meu joelho, e eu tô até com a ficha assim que dia 5 agora eu ia pro exame novamente. Mas aí eu já tenho certeza que não vou precisar ir, aleluia. Já está curado. Deus, já estou curado, já estou enxergando. O Senhor estava perdendo a sua visão. Estava perdendo a visão. Só enxergava vultos. Só vultos, só. Chegou aqui enxergando vultos. Só vultos, e agora está curado. Estou curado. Deus faz o cego enxergar, meu irmão. Faz, está ali o exame nas mãos dele. O papel para todo mundo ver o exame. E o papel do encaminhamento para mais um exame. O exame que eu ia fazer. E agora não vai precisar mais. Não precisa mais, por que aleluia. Por que não vai precisar mais? Porque eu creio que Jesus curou. Quem curou o Senhor? Jesus me curou. Está enxergando, meu irmão. Quem tocou nos foi teus Jesus olhos? Cristo. Pode aleluia, bater palma e dar glória para Jesus. É o cego enxergando no Rio de Janeiro. Levanta as mãos para Jesus e começa dando glória, glória, glória. Começa dando glória, glória, glória. Agora é hora do milagre. Quem precisa de um milagre, já põe a mão na tua enfermidade. Já põe a mão na tua doença. Sai do corpo dela, Satanás. Segura aí, obreira. Sai do corpo dela, Satanás. Olha os demônios aí. Olha os demônios desesperados aí. Segura, obreira. Sai do corpo dela, espírito do mal. Demônio que atende pelo nome de espírito da enfermidade. Sai do corpo desta pessoa agora. Eu te repreendo. Não adianta você resistir. Sai do caminho dela.
legião assassina, espírito da maldade, meu Deus, toda a peste do inferno que vinha atormentando meu pai, a vida desta pessoa é uma queimação no estômago, meu Deus, artrite, artrose, meu pai, esta pessoa, Senhor, ela precisa de um milagre agora, esta vítima, meu pai, de um AVC, esta doença, meu pai, meu Deus, que tem afetado a saúde desta pessoa, eu te repreendo agora, legião do inferno, espírito do mal, arranca, meu Deus, agora, liberta, meu Deus, agora, trabalha, meu Deus, agora, transforma, Senhor, esta dor em testemunho, meu pai, nunca mais a doença vai ficar, nunca mais a enfermidade vai ficar, nunca mais, mas agora, meu pai, através da oração, toca no pulmão desta pessoa, toca, meu pai, ajuda, Senhor, esta alma a se libertar deste mal, ela vem em busca, meu pai, da restauração da saúde, ela vem em busca, meu pai, da restauração da sua família, meu Deus, é agora, é através da oração, você não pode mais ficar, espírito maligno, demônios da sequela, é você, espírito do mal, que vinha atormentando a vida desta pessoa, agora, neste momento, meu pai, traz a cura para ela, que usa, meu pai, esse aparelho respiratório, há muito tempo, meu pai, meu Deus, não consegue respirar sem a ajuda deste aparelho, é agora, meu pai, que o Senhor toca no pulmão desta mulher, é agora, Senhor, que ela recebe, meu pai, os pulmões novos, Senhor, cura ela, meu pai, cura ela, Senhor, agora, é através da oração, é através da intercessão, sai daí, espírito da enfermidade, sai daí, liberta ela, meu pai, tira, Senhor, agora, esse mal que vem lutando, esse mal, Senhor, que vem atrapalhando e atormentando a vida desta mulher, Senhor, os médicos já informou, é esperar a morte, mas hoje ela veio para receber a vida, meu pai, e é vida com abundância, toca, meu Deus, agora, Senhor, meu Deus, agora, neste momento, Senhor, tu és o Deus que garante o teu milagre de cura, tu és o Deus que garante o teu milagre, meu pai, para a vida desta pessoa que estava, Senhor, meu Deus, à espera de um milagre, toca no pulmão agora, toca, Senhor, e cura, meu pai, transforma, Senhor, a dor desta pessoa, agora, meu pai, levanta o paralítico, Senhor, abre os olhos do cego, Senhor, liberta, meu Deus, agora, esta vida, meu pai, com câncer no pulmão, câncer nos rins, câncer no fígado, é agora, meu pai, a hora do milagre, sai, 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 levanta a mão para expulsar, sai, Satanás, sai, demônio da enfermidade, sai daí agora, arranca, meu Deus, agora, tira, Senhor, agora, esta doença maligna, meu pai, esta doença satânica, expulsa, sai, demônio da inveja, demônio maligno, sai daí, arranca, meu Deus, agora, tira toda a tribulação, toda a perturbação, saia! Levanta as mãos para receber um abraço de Jesus, levanta. Levanta as mãos para receber Jesus como seu Salvador agora. Levanta e diga: Senhor Jesus. Tem que ser com mais fé. Diga: Senhor Jesus, eu entrego agora a minha alma, a minha vida para o Senhor. Salva
a minha família. Agora, Senhor, escreve o meu nome no livro da vida e sela com teu sangue. Diga: Jesus, a minha alma é do Senhor. Começa dando glória, glória, glória. Liberta, Senhor, agora. Liberta do vício, liberta das drogas. Liberta, meu Pai, de todo o mal agora. Tuas mãos é poderosa para trazer a libertação. Tuas mãos é poderosa para jogar o mal por terra, meu Pai, e conceder esta grande bênção. Confirma mesmo agora, em nome de Jesus, diga amém. Só um minutinho. Eu gostaria que o proprietário do Fiat Argo Vermelho, placa RFK9G58, comparecesse até o local do onde seu carro está estacionado, por gentileza. Você, dono desse automóvel, se estiver aqui, vai até o seu local, pode colocar o seu carro aqui no estacionamento da igreja, acho que está na frente de alguma garagem. Por gentileza, estacionamento ao lado da nossa igreja pertence à igreja, então não deixa o seu carro mais na rua, tá bom? Vamos lá de milagre, pastor Apolo. Pastor Rivaí, é impressionante o que Deus acabou de fazer aqui agora. 5 anos que essa senhora sofria com uma dor no pulmão, inclusive ela está até aqui com um balão de oxigênio, mas na hora da oração, ela está testemunhando que a dor sumiu e ela não sente mais nada. Para a glória de Deus, pastor Rivaí. Seu nome, minha irmã? É Antônia. Dona Antônia, de onde? Vila Valqueiro. Vila Valqueiro. Há quanto tempo a senhora dependia desse aparelho para respirar? 5 anos. 5 anos. O que os médicos falaram para a senhora que a senhora tinha? Fibrose. Fibrose. No pulmão. Fibrose pulmonar. É. Não tem cura. É, ele falou que não tem. Tem que carregar esse aparelho para o resto da vida. É. E agora Jesus te curou. A dor que eu estava sentindo, não estou sentindo mais. Não está sentindo mais. Tinha dificuldade até para respirar. Tenho. E cansaço. Agora está respirando. Cansaço muito grande. E cadê o cansaço? Bem, graças a Deus. Faz o que a senhora não podia fazer. Faz isso, pode fazer. Faz o que a senhora não podia fazer. Jesus acabou de curar a senhora. Faz o que a senhora não podia fazer. Isso, pode fazer. A senhora não vai precisar mais do balão de oxigênio, não. Pode até deixar o balão de lado, porque agora você está curada para a glória de Deus. Quem está vendo esse milagre, diga glória a Deus. Ô, minha irmã, a senhora não podia fazer esse movimento. Eu não faço nada. Não faz nada. Todo movimento que a senhora faz sentia cansaço. Para dormir, eu durmo com isso. Acordo. São 24 horas por dia que eu uso. Outro balão, isso aqui é para sair. Uso direto. E agora não vai precisar mais. São 5 aparelhos. Jesus te curou 5 aparelhos que a senhora precisava para sobreviver. Na minha casa. 5 aparelhos que ela utilizava para sobreviver. E o aparelho está aqui na mão da irmã ali, ó. Não vai precisar mais, para a glória de Deus. Quem está vendo esse milagre, diga glória a Deus. Glória a Deus. Fibrose pulmonar não tem cura para os médicos, mas Jesus acabou de curar esta senhora. Ô, minha irmã, cadê o cansaço que a senhora sentia? Não está sentindo mais. Quem curou a senhora? Foi Deus. O que, que esta senhora é da senhora? A senhora que trouxe ela, minha irmã? Ela mora perto da minha cunhada, lá em... lá onde ela mora. Aí eu conheço ela lá, ela é minha amiga. Ah, dentro do quarto dela tem 3, 4 balãozão assim, ela vem de lá. Ela começou agora, sempre eu falava para ela: Tonha, vai na Deus é Amor. Ela é longe, é longe. Eu digo: vai Tonha, que eu creio que o Senhor vai te curar. Aleluia, meu Deus. Porque eu moro aqui no Catumbi e não posso trazer ela, porque ela mora lá na Vila Vaqueiro. Aí eu vou para casa da minha cunhada, faço oração por ela e ela está bem melhor. Eu digo: Tonha, você e vai ser curada. Agora foi curada. Em nome de Jesus. Agora não precisa mais do balão de oxigênio. Quem deu saúde para ela, minha irmã? Jesus, ô, esse dona Jesus Tonha, maravilhoso. Quem te curou, dona Tonha? Quem te curou? Jesus. Jesus te curou.
Está curada. Então diga obrigado, Jesus. Pode bater palma e dar glória para Jesus. Pastor Rivaí, impressionante. A coluna dessa senhora voltou para o lugar na hora da oração. Ela sofria com dores terríveis na coluna, mas após a oração, ela está completamente curada. Para a glória de Deus, Pastor Rivaí. Minha irmã, seu nome? Sueli. Sueli de onde? De lá de Campo Grande. Lá de Campo Grande, valeu a pena vir valeu aqui a hoje. Valeu a pena, valeu a Tem pena. Tem quanto tempo que a senhora sentia esta enfermidade? Olha, eu tive aqui, antes do carnaval, o senhor revelou que tinha uma irmã que estava com a coluna desviada. E eu não estava podendo nem me abaixar. Aí saía do trabalho, ia para o hospital, tomava hemofina e mesmo assim não passava. E aí pedindo oração, orando... Nada. E hoje eu vim contar o testemunho, que eu já voltei até a trabalhar, que eu estava afastada por 8 dias. E aí, eu, tanto remédio, eu tomava Tromol também, a dipirona. Aí ficava no hospital lá, eles botavam excesso aqui, ficava passando. Me dava dipirona, me dava inflamatório e nada. Aí falou, a tua coluna está desviada. E através da revelação do Senhor... Foi tinha, curada. Foi curada. Não tem mais não nada. Não tem mais nada. Quem te deu esse milagre? Jesus. Pode bater palma e dar glória para Jesus. Que Deus te abençoe. Seu nome? É José Francisco. De onde? Da Ilha do Governador. Qual foi o milagre? Meu milagre foi que eu estava vindo aqui uns 4 domingos, dar um mergulho na manhã. Eu até falei com o senhor, que eu estou vendendo imóveis. Mas as pessoas iam lá, não, até debaixava. Eu falei com o senhor aí, ele... O senhor falou, vai comprar sim, vai vender, vai dar o testemunho. E eu estou dando testemunho que os papéis já estão correndo. Eu só vou voltar para acertar as contas com Deus. Depois. Já foi, já vendeu. Já, quem só deu essa bênção? Quem deu essa bênção? Deus preparou o comprador. Estava tudo travado. Entrou na campanha, Deus deu a vitória. O senhor falou bem aí, três domingos. E eu fiquei assim, vai vender, em nome de Jesus. E o comprador já apareceu. Já apareceu. Pode bater palma e dar glória para Jesus. Seu nome? Meu nome é Arlene. De onde? Eu moro em Austin. Qual foi o milagre? O milagre foi que eu, a vez dormindo, eu mais cinco, isso aqui tudo doendo. Isso aqui, que é assim. O pescoço, o braço. Pescoço. Aqui foi de um tombo que eu levei, mas aqui não. Isso aconteceu comigo dormindo. Só que não tinha caroço, não tinha nada, mas doía. Isso aqui assim, doía. E agora, na hora da oração aqui na frente, parou. Sumiu. Sumiu. Não está sentindo mais nada. Quem não. curou a senhora? Jesus. Quem te deu saúde? Jesus. Pode bater palma e dar glória para Jesus. Já não dá mais tempo, depois nós vamos ouvir mais. Pode louvar a Deus, igreja. Jesus.